Muito bem, canal Coisas do Sertão, hoje registrando a presença do excelentíssimo senhor governador Renan Filho, aqui na cidade de Olivença, né? Estamos aguardando a presença do mesmo, onde irá anunciar aqui algumas obras para a nossa cidade, a cidade de Olivença. Bem, a Prefeitura Municipal aqui de Olivença, neste dia, está realizando, né, a divulgação de alguns projetos que o governador irá trazer aqui para a cidade de Olivença. E eu me encontro, neste exato momento aqui, com o Zaqueu, ele que é coordenador da limpeza pública aqui da cidade. Tudo bom? Tudo bem, meu filho. Boa tarde para todos, né? Isso. Graças a Deus, estamos aqui na luta, né? Por mais uma cidade... E nós estamos esperando o nosso governador, junto com o nosso prefeito Jó, né, nosso vice-prefeito Frank, né? Estamos aqui, sou coordenador da limpeza de Olivença, fazendo o melhor trabalho para agradar o povo do município da cidade de Olivença, junto com o nosso motorista aqui da saúde, está aqui o menino aqui, o outro aqui da limpeza também faz parte da limpeza, né? Estamos juntos, né? Eu tenho certeza que todo mundo está gostando, né? Eu acho que vai ser de melhor a melhor. E boa tarde para todos. Meu colega aqui da cidade de Olivença, está tudo bom, né? Está tudo bem, graças a Deus. Justamente, estamos sempre aguardando aqui o nosso governador e o prefeito Jó e todo esse pessoal bom que faz parte da nossa cidade, né? Muito bem, né? Então no YouTube, seu Zaqueu, estamos aí para divulgar também as ações que acontecem na Prefeitura Municipal aqui da nossa cidade de Olivença. Lançado no início deste ano, o Minha Cidade Linda chegou com a proposta de...
de qualidade. O programa visa estimular a população a frequentar e usufruir espaços públicos das cidades com obras nas vias urbanas, instalação de academias ao ar livre e de parques infantis, além da pintura das fachadas das moradias. Hoje, o governador Renan Filho e o secretário de Transporte e Desenvolvimento Urbano, Mozar Amaral, assinam a ordem para o início das obras de urbanização e melhorias em 24 obras e 24 ruas da cidade de Olivença, com investimento de 6 milhões de recursos estaduais. Até o momento, convidamos para fazer parte da nossa frente de honra os vereadores da cidade de Olivença. Secretário de Estado do Transporte e Desenvolvimento Urbano, Mozar Amaral. O senhor Alex Melo, do Consórcio Região do Médio Sertão. Como testemunha, assino o prefeito de Olivença, Jó. O presidente da Assembleia Legislativa de Alagoas, deputado Marcelo Vitor. E também o deputado estadual Paulo Dantas. Como parte da
Novo. Para a entrega e assinatura do termo de cessão do ônibus, convidamos o governador Renan Filho. É o termo de cessão para a entrega daquele ônibus escolar. Assinado o termo de cessão do ônibus. E para receber as chaves, o prefeito de Olivença recebe as chaves do ônibus da governador Renan Filho, do deputado Marcelo Vitor e também do deputado Paulo Dantas, para receber as chaves do ônibus. Uma boa tarde a todos. Não valeu. Esse é de mentira, agora é de verdade. Uma boa tarde a todos. É, não é possível receber um governador Renan Filho, o presidente da Assembleia e o deputado Paulo Dantas. Não boa tarde, me churou com daquele. Não tinha fundamento não, né, governador? Mas eu quero dizer aqui, manifestar a minha alegria, cumprimentar todos os presentes, a todos vocês. O motivo maior de estarmos aqui em cima são vocês. Sem vocês, o Minha Cidade Linda, o ônibus, o cheque para o Fiscal do Estado, nada disso teria sido, não é verdade, governador? Então essa salva de palmas é para vocês. Quero cumprimentar o nosso governador Renan Filho pela atenção depositada no nosso município, ao nosso presidente do Legislativo, Marcelo Vitor, um grande parlamentar, ele que tem o respeito de todo o Estado e de todo o parlamento, conseguiu, como poucos, agregar numa comungada a mesma opinião, né, de forma democrática, como o senhor falou, o deputado Marcelo Vitor, o deputado Paulo Dantas, que é um grande amigo do Jó, um amigo do povo oliventino e um dos grandes responsáveis. O Jó está aqui hoje, prefeito de Oliveira. Saudar a minha esposa Maíse, você está belíssima, meu amor, está linda. Como sempre, né? Ao nosso vice-prefeito Franco Guindino, uma salva de palmas para o nosso vice-prefeito Franco Guindino, a sua esposa Karine, a minha filha, Maria Flor. Quando você crescer, você quer ser o quê? Amigão. Sabe, sabe. Diga, quando você crescer, quer ser o quê? Prefeito. Ela diz isso, né? Eu vou fazer o quê, rapaz? Ao nosso legislativo, os nossos vereadores, em nome do nosso presidente, vereador Aguinaldo, saúde do nosso vereador Carlinhos Oliveira, nosso vereador Talvani Medeiros, nosso vereador Paulinho do Gés, ao vereador Antônio Agostinho, que não pôde estar com muita força maior, e agradecer a Deus pela vida do nosso vereador Lucas Duda, que sofreu um acidente esses dias, mas por muita vontade de Deus quis que ele aqui estivesse conosco novamente. Ao empresário do nosso municipal em Ferraz, que representa, ele é um empresário, mas um pequeno empresário também, pequeno empreendedor, que ele um dia foi pequeno como nós também, né? A sua querida, sua esposa, ao nosso secretário, amigo, irmão e conterrâneo, Mozart Amaral, que é daqui de Pão de Açúcar. Nós não temos um rio, mas teremos um balneário. E eu lhe convido para, após a urbanização, você vir tomar um banho conosco na futura, no futuro balneário do sertão. Viu? Que é a barragem da Olivença. Ao vereador, meu amigo, andávamos juntos para a faculdade em 2005, né? José Luiz, da cidade vizinha. Ao vereador, ao prefeito José Luiz. Ao prefeito Floriano, um grande exemplo de gestor também, fazendo um trabalho excepcional, né? Em Jacaré dos Homens, exemplo para todos nós. Ao amigo e vice-prefeito de batalha, Wagner Dantas. E ao prefeito, que eu vinha dizendo, prefeito, ao governador Renan Filho, sei que eu estou me estendendo, governador, mas vai, comenta um pouquinho aí. Que o senhor é um exemplo para todos nós. O senhor que tem uma vida longa na política, prefeito inúmeras vezes, mas o senhor tem uma humildade invejável e que
só resta a nós é o prefeito Jarbas de São José da Taverna. Eu disse ao senhor lá em Uberópolis, quisera eu ser 10% até o fim do meu período na política do que o senhor representa para o nosso sertão. Eu digo isso com muita propriedade. Ao meu amigo e prefeito Tony Campinhos, de Pariconha, um grande amigo também, ele faz parte do meu time, mesmo corpinho, né, Tony? É incrível, Tony frequenta a mesma clínica que eu. Enfim, mas vamos ao que interessa, né? Tudo isso interessa a toda a liderança presente, aos vice-prefeitos, não sei se o prefeito Jaime de Palestina está por aqui, se não estiver, o meu abraço, é um grande amigo onde ele estiver. Cumprimento todo o meu secretariado, em nome de todos, em nome do Mauro Fernandes, cumprimento, estendo meu cumprimento a todos os nossos secretários. A meu pai e a minha mãe, os grandes responsáveis, a minha mãe que está também divina, né? E a meu pai, por tudo, minha eterna gratidão, se eu aqui estou, vocês sabem que eu devo tudo isso a Deus e a vocês. E quanto ao senhor me pediu para não dizer isso, mas eu não aguento. O governador Renan Filho, a sua equipe pediu para não ser uma coisa mais restrita possível. Era apenas a assinatura da ordem de serviço, governador. Mas eu digo ao senhor, com muita propriedade e com a cabeça bem tranquila aqui em Olivença, aqui nós evoluímos muito nos cuidados, né? Tivemos uma queda de 97% nos casos, todo mundo se cuida, todo mundo usa sua máscara. Tivemos uma progressão fantástica, né, nos cuidados e uma regressão nos casos extraordinária. E eu não poderia. Aos corneteiros, aqui em Olivença não tem espaço para corneteiro. Aqui tem espaço e o nosso tempo é precioso para fazer o que o senhor faz todo dia pelo Estado. Trabalho, trabalho, trabalho. Hoje nós somos vistos de outra forma. Nós nos dividimos. O cara pode não achar o senhor bonito. Eu não acho, pessoalmente. O cara pode não achar o senhor bonito. O cara pode não gostar de mim. Ele só não pode dizer que o senhor não foi o melhor governador da história de Alagoas e que Jorge está trabalhando pela Olivença. Isso eu não dou direito a ele de falar que a Olivença não tem espaço para isso, não. Aqui não tem espaço para isso. Aqui a gente tem compromisso com as pessoas, a gente tem trabalho, a gente se dedica dia e noite, a minha equipe sabe disso. Eu ligo 1h da manhã, eu ligo 2, eu ligo 3, alguém também sabe como eu sou com a minha equipe o tempo inteiro, trabalhando, pensando sempre no bem-estar do próximo. A gente não tem limite, eu sou tido como louco pelas ações com recursos escassos, o senhor sabe? O senhor me dizia que, o presidente Marcelo Vitor me dizia que o cargo mais difícil era o cargo de prefeito, de se eleger era o de vereador. E de trabalhar era o de prefeito. E eu concordo. Mais uma coisa, governador, eu tenho a lhe dizer. Quero lhe agradecer por uma coisa. Hoje, aos olhos do governo do estado, Olivença tem a mesma importância de Maceió. Hoje Santana é igual a Arapiraca. Não era aquele tempo em que o governo, as suas ações, era voltado ao litoral. É a capital, ao Agreste. Hoje é do litoral norte ao litoral sul, é da capital ao Agreste, é do Agreste à Zona da Mata ao Sertão, médio e alto Sertão, as ações são as mesmas. Então nós temos sim, hoje não poderia ser celebrado de qualquer jeito, não poderia ser comemorado de qualquer jeito, eu não poderia receber o senhor Paulo Nandas de qualquer jeito, eu não poderia receber o senhor governador Renan Filho de qualquer jeito, o senhor presidente Marcelo Vitor, que é uma enorme alegria tê-lo conosco também de qualquer jeito, e eu espero que a recepção tenha sido digna do que vocês merecem aqui no nosso povo. Peço desculpa se fui importunante em algum momento, que sabe que eu fui, mas é porque ali eu sou amigo de vocês, de verdade mesmo. Mas ali não estava um amigo de vocês, ali estava o João, representante de um município, e que os interesses sobressaem sobre os meus são muito pequenos, mas a nossa gente é muito maior. Então ali eu fui levar a demanda do que o nosso povo precisa, pois além dessas ações, o senhor nos contemplou isso aqui, eu abri mão, eu confesso a vocês, se governador, eu abro mão de tudo, é verdade? Eu abro mão da minha cidade linda, eu abro mão do CISP, eu abro mão de tudo, é verdade, deputado? Mas, por favor, o nosso desenvolvimento econômico, ele passa pela pista que ligou a Olivença, a batalha Olivença.
E ele disse, esse sonho não é só seu, esse sonho é meu também e a pista vai acontecer. E além dela, eu vou levar sim, minha cidade linda, eu vou levar hoje um ônibus, né? Trouxe um cheque para a Escola do Estado e muitas outras ações. E nós temos a convicção que podemos contar com o Legislativo do Estado sem precedentes. Podemos contar com o Executivo do Estado. E eu digo mais, me perdoe mais uma vez se sou inconveniente, mas desse grupo tem que sair o governador de Alagoas novamente. Nós não precisamos de político de vitrine, político que aparece para dizer que é político. Olivença não poderia mudar por mudar, ela tinha que mudar para melhorar. Então assim é o nosso estado. Ela só poderia haver uma mudança se fosse para melhorar, mas a continuidade do trabalho, ele sai desse time. Desse time cada vez mais se alinha, mais se ajusta e passa pelas suas mãos também. Então eu creio que a continuidade desse trabalho, a pista que vai sair para a batalha, já vai iniciar agora, vai iniciar nos próximos dias, Mozar Amaral, muito solícito, me liga quase todos os dias, Mozar, para saber, para explicar como é que é as coisas. Então, a partir daí nós vamos fazer um plano de desenvolvimento urbano ousado. Olivença, nos próximos 4, e se assim Deus nos permitir, nos 8 anos, ela será uma cidade como nunca ela imaginou ser na sua vida. A cidade que nós sonhamos enquanto oliventinos, que almejamos enquanto sertanejos, eu não vim para ser melhor do que ninguém. Eu aqui só tenho a aprender com todos esses colegas que ali estão. Eu sou o menor entre eles. Mas uma coisa eu lhe digo. É geração de renda, é uma cidade mais próspera, uma cidade que as pessoas possam ter orgulho em dizer, já vou de ano terminar que o tempo passou, em dizer que tem orgulho de ser oliventina e não mais ter que ir a Maceió e as pessoas perguntarem onde fica isso. Quer me deixar doente? Eu vou em Maceió e me diga, você mora onde? Eu, em Olivença. Onde fica isso? Eu vou fazer um pote com o governador, personalização, de um lado da pista de Olivença para o outro lado. Quem for para Santana vai passar por baixo. Quem vir de Santana vai passar por baixo. Se eu for a Maceió e alguém me perguntar onde fica isso, ele vai se arrepender da pergunta que me fez. Mas eu quero dizer uma coisa a vocês. Quero agradecer mais uma vez a presença de todos, dizer que vocês moram no meu coração. Sabem, no dia que eu não estiver, não é passeando, eu não gosto de passear, eu gosto de trabalhar. E no dia que eu estiver, estou pronto a atender cada amigo para servir. A todos vocês, meu muito obrigado, a minha gratidão. Ao deputado Paulo, meu amigo, meu irmão, sou seu filho. Filho não, que idade não bate, né? Mas assim, sou seu irmão. Ao governador Renan Filho, posso não ter a sua beleza, mas sou seu irmão também. Ao presidente Marcelo Vitor, não tenho a sua inteligência, mas também sou seu irmão. Muito obrigado por tudo. Que Deus nos abençoe. Que nós seja um carro e nosso parceiro de vida. Um forte abraço. Fiquem todos com Deus. Tamo junto. Encerrando esta solenidade, ouviremos o governador do estado de Alagoas, Renan Filho. Muito obrigado, meus amigos e minhas amigas de Olivença. O Jó já falou tudo aqui, né? Eu vou falar bem breve, porque eu quero voltar aqui num dia muito mais festivo, quando a gente foi inaugurar as obras do programa Minha Cidade Linda, que vai deixar Olivença uma cidade ainda mais linda para todo mundo que aqui mora. Eu vim aqui hoje para lançar o Cidade Linda e para te desejar muito boa sorte na condução do município. Dizer que você conte integralmente comigo. Quando eu fui candidato a primeira vez a governador de Alagoas, aqui em Olivença as pessoas estavam com autoestima baixa. Até a pista que dava acesso aqui à cidade estava acabada. As pessoas já nem acreditavam mais que o estado era capaz de reconstruir uma estrada. Que as promessas eram tantas e não eram cumpridas no passado, que as pessoas não acreditavam mais. Aqui, nós recuperamos todas as rodovias da região. Recuperamos de Santana até a cidade de Olho d'Água das Flores, fizemos de Olho d'Água até a cidade de Pão de Açúcar, fizemos o acesso de Belo Monte, que era uma cidade que o povo tinha que rodar 30 quilômetros de barro para chegar lá, ajeitamos o acesso de Olivença,
Estamos terminando agora a estrada que liga aqui, quase a entrada de Olivença, até Carneiros. Vamos iniciar a estrada de Carneiros até Senador Rui Palmeira, porque eu quero fazer um corredor aqui. Cidadão que entrar lá em Batalha, na Estrada Nova passando por Olivença, vai passar, se quiser, por Carneiros, vai passar por Senador e vai sair já depois de Arba, de São José da Tapera. Num grande corredor. Central do estado de Alagoas, em uma rodovia que é paralela à L220, basicamente, e paralela também à BR-316. Então, João, eu vim hoje aqui para te entregar esse ônibus, que muito cuidadosamente eu fiz questão. Tinha 200 de ônibus lá para escolher. Tinha do número 1 até o número 199. Mas eu fui lá, olhei e mandei escolher o número 22. Então, eu quero te dizer que nós vamos trabalhar para fortalecer o município. Mas eu falei rapidinho, na primeira campanha minha, eu acertei que ia ajeitar as estradas da região e fiz. Na minha reeleição, eu vim aqui a Olivença e disse no palanque que quando eu terminasse a rodovia de Belo Monte à Batalha, eu ia construir a rodovia que liga Batalha à Olivença, para tirar a Olivença do fim de linha e colocar essa cidade na rota do desenvolvimento do estado. Então eu vim hoje aqui para reassumir esse compromisso. Nós já estamos no final da elaboração do projeto. Vereadores, ex-prefeito Maílson, vereador Aguinaldo, presidente da Câmara, primeira-dama, já estamos no final do projeto. Esses dias o Mozart vai publicar a licitação e logo depois desse período das chuvas, eu vou botar essas máquinas para cortar chão nessa região. Porque sabe por quê? Porque eu ainda não sei bem o que vou fazer no ano que vem. Ainda não sei direito qual caminho eu vou tomar. Mas o que eu sei é que eu vou voltar aqui para entregar a estrada Olivença Batalha. Muito obrigado. Agradecemos a presença de todos que compareceram a esta solenidade, desejando uma excelente semana. Thank you.
Muito bem, terminamos agora de apresentar para vocês esse evento que aconteceu aqui na cidade de Olivença. E a todos vocês que acompanham o canal Coisas do Sertão, meu abraço e até o próximo vídeo, né? Nós terminando neste exato momento com a entrega deste ônibus escolar aqui, novinho. Olha só, pessoal, o que está acontecendo? O pessoal da Secretaria de Educação subindo aqui no ônibus. Eu quero estudar também. Secretário de Educação e a sua comitiva.